O dia 24 de março é conhecido como o Dia Mundial de Combate à Tuberculose. Aproveitando a data, a Comissão de Saúde da Alerge se reuniu com representantes das Secretarias Estadual e Municipais de Saúde, Ministério Público, Defensoria, com pesquisadores da Fiocruz e com representantes do Fórum Estadual de Tuberculose e Conselho Estadual de Saúde, além de membros da sociedade civil, para discutir a Política Estadual de Combate à Tuberculose, instituída por lei no ano passado e de autoria da deputada e presidente da Comissão de Saúde da Alerge, Marta Rocha. Durante o encontro, que contou com a presença de outros parlamentares, foi anunciado que a Alerge irá repassar à Secretaria Estadual de Saúde um montante de R$ 246 milhões nos próximos 5 anos para serem investidos no combate à tuberculose no estado. Neste ano serão repassados R$ 106 milhões. Além de tratar as questões da população em estado de vulnerabilidade e privadas de liberdade, a verba também vai servir para evitar o fechamento de hospitais. Presidente da Comissão de Saúde, a deputada Marta Rocha, falou como a Alerge também vem se articulando para fiscalizar a aplicação dos recursos anunciados. A reunião de hoje teve como finalidade não só refletir sobre esse tema que angustia ao estado do Rio de Janeiro em particular, mas também de estabelecer uma metodologia para acompanhar essa estratégia que está sendo desenvolvida não só pela Alerge, como também pela Secretaria Estadual de Saúde, com a participação das Secretarias Municipais de Saúde. Acho que não foi muito importante o dia de hoje, sobretudo estabelecendo aqui quais os mecanismos que serão adotados para o acompanhamento dessa estratégia, de modo a garantir a efetividade, a eficiência nas ações de enfrentamento à tuberculose.